E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas, e o vídeo de hoje vai ser um review bem interessante, tá? Uma máquina que me surpreendeu muito, uma bateria muito gigante, parece uma bateria da NASA, tá? Que é a nossa VGR-066. Além de ser muito bonita, tá galera? Eu já fiz a configuração de uma lâmina de cerâmica nela, que eu achei que ela ficou bem melhor. E nesse vídeo eu já vou contar pra vocês, galera, essa configuração da lâmina de cerâmica ficou show de bola, tá? Ficou com um corte muito mais macio. No finalzinho vai ter teste na prática pra vocês. E vocês vão poder conferir como realmente essa máquina ficou cortando bem, tá? Esse vídeo é um oferecimento do nosso parceiro do canal Rami Presente. Link de compra do Shopee Brasil vai ficar aqui na descrição pra vocês, tá? O primeiro link de comentário vai ser o link da loja deles. Pessoal, não esquece de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Deixa o joinha pro YouTube tá entendendo que vocês estão gostando do vídeo também, né? Ative o sininho para estar recebendo todos os vídeos que a gente está postando aqui hoje, quase que diariamente, né? Também deixa aqui no comentário, pessoal, que é muito importante, né? Sobre sugestões de novas máquinas, novos conteúdos para a gente trazer aqui pro nosso canal. Então vamos lá para a bancada conferir a nossa VGR-066. Então, galera, vamos começar o nosso review da VGR-066, que já dá para ver que o design dela é algo incrível, né, cara? Incrível, máquina muito bonita. E depois a gente vai falar sobre isso também. Vamos começar de cara sobre a bateria da máquina, galera, que essa máquina me deu um susto, tá? Uma bateria gigante, gigante. O fabricante fala que é 3 horas de carga para 3 horas de uso, com 2.500 mAh de bateria. Só que eu não gostei da lâmina original, já voltamos a falar nesse assunto também, e botei uma lâmina de cerâmica e deixei a máquina trabalhando para fazer o assentamento de lâmina, né? Essa máquina eu deixei ligada 1 hora da tarde, era 8 horas da noite e ela ainda estava ligada com potência, uma potência muito surpreendente, tá? Então ela não perde potência conforme a gente carrega a bateria e ela aguentou 7 horas ligada de uso contínuo, tá, pessoal? Bateria gigantesca, tá? Lembrando, claro, que essas condições é mais fácil para vocês terem uma autonomia maior, porque a máquina não estava cortando cabelo e também estava com a lâmina mais lisa, né? Estava com óleo ali lubrificando. Então, querendo ou não, é uma condição para a máquina ter uma autonomia maior de bateria, né? Não estava cortando cabelo, não estava sentindo peso na lâmina, né? E estava bem solta porque a lâmina também estava em processo de brunimento. Mas 7 horas ligadas direto, tá, pessoal? Algo assim espantoso, sem sombra de dúvida. A máquina com mais autonomia que já passou aqui pelo nosso canal. E, cara, eu fiquei surpreso mesmo com a autonomia que ela deu com a lâmina de metal de baixo, né? A lâmina original da máquina. E a de cima com a lâmina de cerâmica também. E assim, galera, ó, depois que eu fiz esse carregamento nela, né? Após esse brunimento lá, que deu 7 horas, eu não carreguei mais a máquina. Estou só cortando o cabelo. Não tá pedindo bateria, tá bem forte ainda. O meu irmão veio trabalhar 2 dias na barbearia, trabalhou o dia inteiro com a máquina e ela não pediu bateria ainda, tá? É algo, assim, incrível. A bateria da nossa VGR-066. Galera, vamos falar da lâmina da 066 agora, tá? Que é uma lâmina fixa excelente, muito fina. É uma lâmina fantástica para fazer fade, tá? Podem ficar tranquilos que é uma lâmina muito boa. Lâmina superior, que a original é essa daqui, né? Deixa eu mostrar para vocês. Essa daqui é a lâmina original, né? Que acompanha na máquina. Que eu não curti muito, galera. Não gostei muito do corte. Achei que não é um corte tão macio. Por isso que eu vim trocar pela cerâmica, tá? Quando eu troquei, ela teve uma diferença absurda de performance. Ficou muito melhor, com corte muito mais macio e não engancha nenhum tipo de cabelo. A máquina ficou um trator, cara. Ficou excelente para trabalho mesmo após eu fazer a troca aqui da nossa cerâmica serrilhada black, né? Que também é algo não muito gritante, né, pessoal? A lâmina que eu vendo aqui na minha loja é R$23,00. Vocês podem, de repente, achar até mais barato lá na China. Mas com certeza teve um ganho muito grande com a lâmina de cerâmica, tá? Lembrando, após botar a lâmina de cerâmica, ela fica com abertura um pouquinho maior aqui na frente, tá, galera? Acho que dá pra pegar aí na câmera, né? Porque a lâmina é um pouquinho mais baixinha e essa abertura fica um pouquinho maior. Então, de vez em quando, tem que jogar um secador de cabelo aqui na lateral, né? Eu abri e retirar o excesso de cabelo que fica aqui nessa parte fechada aqui, que normalmente essas máquinas são seladas, né? O cabelo que entra aqui não vai pro motor e vocês têm que realmente só fazer a limpeza. E também consegui fazer uma regulagem de zero gap muito interessante, né, pessoal? Olha só o zero gap que ficou essa máquina, né? Um zero muito bom, tá?
dá para tirar todas as marcas, trabalhar em todos os tipos de cabelo. A máquina ficou realmente excelente, né? Excelente mesmo. Ficou com zero muito bom para trabalho. Chave de ligar e desligar. É mesmo padrão da Walton, uma chave até um pouquinho mais pesada. Ela tem realmente um trabalhar um pouco diferente, não é aquela chave que sobe bastante, né, como dá para ver. É uma chave que baixa para baixo aqui normal e na hora de desligar ela não encosta lá em cima. Uma chave um pouquinho mais curta no curso, né? Ela é um pouquinho pesada, como eu falei, mas não veio a falhar nenhuma vez, tá, galera? Realmente é uma chave muito boa da nossa VGR-066. Pessoal, antes que eu me esqueça, a galera pergunta muito, né? Esse modelo de máquina não carrega nenhum tipo de base até agora, tá? Não carrega na base da UAU, que ela não encaixa, e também não carrega na nossa base da Redux, que também não encaixa, tá, pessoal? Galera, a máquina possui um LED de funcionamento na cor vermelha, né? Botou para carregar, esse LED acende vermelho, né? LED azul, máquina totalmente carregada, né? Essa realmente é a configuração aqui do nosso LED de funcionamento. Pessoal, o carregador, né? Aquela entrada de carregamento, aquela bem tradicional QMEI que a gente encontrava na QMEI 1973, 1976, né? 1977. Essas máquinas aí com uma entrada redonda e outro lado quadrado, né? A nossa entrada de carregamento para VGR-066. E o cabo de carregamento tem aproximadamente 1 metro, tá, galera? Um cabo que não vem potência. Um lado esse padrão que eu acabei de passar para vocês, o outro lado é padrão USB. Vamos falar sobre o design da máquina, que na minha opinião é algo incrível, tá, cara? Realmente eles fizeram um design muito bonito nesse modelo da VGR, gostei bastante. Deixa eu esperar a minha câmera parar de balançar aqui. Acabei de bater nela. Mas com certeza, olha só o design da máquina, esse grafismo que fizeram na pintura, eu achei que ficou muito legal, tá, pessoal? E olha como ela fica linda com esse pente aqui na cor azul também, tá? Esse pente da VGR-2031. Olha só como é que fica a máquina, como realmente fica muito show, muito legal. Pena que não é todos os pentes dessa cor aqui, né? Eles são coloridos, mas esse pente aqui número 3 realmente é quase na cor da máquina. A máquina fica muito, muito, muito bonita, tá? Traseira preta, realmente muito interessante. Pessoal, eu tinha esquecido de passar para vocês, lembrando que o carregador é o indicado. É até 1000 mAh, tá? Não botar um carregador muito forte para não vir a danificar a bateria, né? Eu aconselho até 2000 para não vir a danificar a bateria de vocês. Pegada para trabalho, pessoal. Uma pegada muito boa, né? Uma máquina realmente com peso agradável, bem balanceada. Não é uma coisa desconfortável ficar sempre puxando a ponta da máquina para baixo por causa do peso da bateria. Uma pegada é igual a pegada da Envy, né? Envy Lee, da Endes, que é uma máquina um pouco mais conhecida. E também da QMEI 1986. Uma pegada bem parecida. Pessoal, vamos falar dos pentes originais que acompanham na máquina, né? Ela acompanha do pente número 1 ao número 4, né? Sendo que o 1 é 3 mm, pente 2 6 mm, pente 3 10 mm, é um pouquinho maior que o da UAU, e o pente 4 no 13 mm também, 1 mm a mais do que o da UAU, né? Um pente com uma qualidade bem interessante, tá? Olha só, pente bem flexível, não vai vir a quebrar com facilidade, tá? Realmente são pentes que eu gosto bastante de trabalhar. Eu não sei se ele vai vir a pegar, porque agora tá um zero gap bem nervoso, né? Já vou ligar para testar aí para vocês. Ó, ele não veio a pegar não com esse zero gap, tá? Pode ficar tranquilo, que vai dar para trabalhar tranquilamente aí na máquina de vocês com um zero gap bem reguladinho também. Pessoal, característica da alavanca da nossa máquina aqui, tá? É uma alavanca lisa, ela não vem com catraca, como a gente tá acostumado nas novas máquinas, né? É uma alavanca tipo a alavanca do Mauau aqui, né? Para vocês terem noção, né? Uma alavanca lisa para trabalho aqui. Então não vem com catraca, não tem posições pré-definidas, mas é uma alavanca muito boa com abertura de lâmina bem generosa, tá? Abertura de lâmina boa. Vai dar para trabalhar tranquilamente aí no degradê, tá? Sem sombra de dúvida, uma abertura excelente da nossa VGR-066. Pessoal, a característica dessa máquina que também é interessante, não é aquele parafuso que ele é na carcaça da máquina, né? É um parafuso com uma porquinha ali dentro, como dá para ver, né? Acho que não sei se vai pegar aí na câmera para vocês realmente olharem. E normalmente não vem a espanar com facilidade, né? Uma dica que eu dou para vocês é que ele tende a ficar frouxando, tá? Frouxe um pouquinho o parafuso aqui e dê um pinguinho de óleo, tá, galera? Aqui atrás, aqui, ó. Só uma gotinha de óleo realmente atrás desse parafusinho, entre o parafuso e a arruela, tá? Bem aqui em cima, de parafuso e arruela, para ele vir deslizar com facilidade ali e não ficar afrouxando toda hora que vocês vão vir a trabalhar com a alavanca de vocês, tá? É uma dica que eu dou para vocês. Então, galera, vamos pesar a nossa máquina VGR-066, né? Máquina bem leve, tá? Máquina toda de plástico, né? Só realmente a lâmina de metal. Máquina com 260 gramas. Para uma máquina de corte, é uma máquina muito, muito, muito leve. Para vocês terem noção, a nossa Master Clip da UAU tem 277, 278 gramas. Ela é praticamente 20 gramas mais leve do que uma máquina da UAU, tá? Então, isso realmente se torna uma máquina muito confortável para trabalho. Uma máquina toda de plástico, né?
para trabalhar, para fazer o fade e realmente para estar trabalhando o dia inteiro com uma máquina de corte na mão, é uma máquina excelente, tá? Tem um peso excelente para trabalhar. Então, pessoal, máquina pronta, já carregada, né? Vamos fazer o nosso teste de RPM, lembrando que a minha já está com a cerâmica serrilhada black, né? Então provavelmente vai dar um RPM um pouquinho mais legal aí, né? Mas é um grande upgrade para a máquina, eu acho que vale muito a pena realmente fazer a troca pela cerâmica, tá? Para quem tem, troquem, porque realmente a diferença é bem grande, tá, galera? Então vamos lá para o nosso teste de RPM aí. Então, galera, já é o suficiente, ela deu um pico ali de carga e voltou, tá? Realmente bateu um RPM bem alto, mas é uma média de 6.000 RPM, tá? 6.100 RPM para nossa VGR-066, tá? Lembrando que essa máquina tem potência constante, tá, pessoal? Ela não perde potência conforme descarrega a bateria. Então, galera, é uma máquina bem forte, tá? Pode ficar tranquilo e vai cortar qualquer tipo de cabelo, sem sombra de dúvida. Eu não consegui ver onde é que estava marcado a potência da máquina, eu acho que ela é 8 watts, tá? Que é a mesma potência dos modelinhos antigos referente a esse design aqui, tá? Mas realmente aqui eu não consegui ver. Mas é uma máquina bem forte, tá? Bem forte mesmo. Deixa eu tirar a fitinha aqui só um minutinho. Realmente tu não consegue, ó, parar a lâmina na mão nem que tu pressionar muito, tá? Realmente é uma máquina com torque legal. Vai cortar bem. 6.100 RPM é mágico o suficiente, tá, galera? Corta muito essa máquina aqui. Pessoal, na minha opinião, ponto negativo da máquina, tá? Eu acho que poderia vir potência e aquele cabo de carregamento poderia vir um pouquinho maior também, tá? É minha opinião. Achei que veio muito curtinho da nossa VGR-066. E também a outra observação que eu falei para vocês, essa alavanca aqui chatinha, né? Que vira e mexe, fica afrouxando. Depois que bota um pinguinho de óleo aqui, melhora bastante, tá, galera? Mas como é uma alavanca com a porquinha ali dentro, né? É um parafuso com porca, ele tende a não espanar com facilidade, né? Realmente a gente sabe que é uma coisa bem mais durável, né? Então realmente é só botar um pinguinho de óleo aqui entre a arruela e o parafuso, que ele vai melhorar bastante e conforme vocês vão trabalhar a alavanca de vocês, não vai vir afrouxar esse parafuso com facilidade, tá? E o terceiro ponto, galera, realmente eu não curti muito a lâmina original que veio na máquina, tá? Não deixei brunir muito, já vi que a lâmina, já não gostei muito da lâmina, não cortava muito suave. Fui e botei a cerâmica, a máquina se transformou, ficou realmente muito, muito melhor. Então esses são os três pontos negativos que eu não curti muito na nossa VGR 066. Mas assim, pessoal, tirando esses três pontos, é óbvio, né? Botem na balança aí pra vocês. Na minha opinião, é uma excelente máquina, tá? Um excelente produto, corta muito, é uma potência muito boa, não perde potência. E como eu falei pra vocês em teste, ela durou 7 horas contínuo de bateria, sem pedir bateria, tá, galera? Quando eu realmente desliguei a máquina, ela ainda tava com LED azul, indicando que ainda tinha carga para funcionamento. Então a bateria, sem sombra de dúvida, da NASA aí, que eu não sei onde é que tiraram essa bateria, com esse conjunto que está aqui na máquina, né? Lâmina cerâmica, né? Lâmina bem brunida também, ela deu uma autonomia de 7 horas de uso contínuo, por incrível que pareça. Então, sem sombra de dúvida, indico a compra da máquina, tá? Realmente assino embaixo, máquina excelente, design, performance, lâmina, né? Lâmina inferior muito boa, né? Então eu acho que realmente a VGR acertou nesse modelo aqui, muito bonito. E esse conjunto motor e bateria aqui ficou muito interessante, né, galera? Até porque 6.100 RPM com potência constante é uma potência excelente realmente para uso. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Realmente espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Lembrando que o nosso editor no final do vídeo deixa teste na prática para vocês dessa máquina aqui. Um teste simples, mas já dá para ter noção de quanto essa máquina está cortando liso, né? Cortando macio. Um cabelo um pouquinho mais cheio ali. Fiz um teste aí para vocês. E depois também, em seguida, o nosso editor vai deixar o ranking de RPM de máquinas de corte para vocês, tá, galera? Então esse foi o vídeo de hoje, realmente espero que vocês tenham gostado, né? Não esquece de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho da notificação e seguir a gente lá nas redes sociais também. Pessoal, gostaram do vídeo? Não esquece do joinha que ajuda muito também, tá? Esse foi o vídeo de hoje, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.